aqui é gostoso, hein? Isso é coisa linda, pá. Isso aqui não tem preço não, né? Só você ter trazido aqui já... Já parou. Tô cansado. Já. Lugar massa. Coisa mais linda, cara. Muito bonito, né? Pega no colo aqui, velho. Pula. Pula de ponto. O jacaré tá aí embaixo já, viu? Fala, cambada de abençoado, tranquilo com vocês? E aí, seu Raul? Olha o Raul super equipamento em ordem aí já, ó. A gente tava fazendo abertura massa. Aí, ó. Olha atrás de nós aí, gente, ó. Ó que cachoeira top. Ó que lugar massa, rasinho, ó. Rafa, profissional ali? Aí, ó. Banquinho. Banquinho, só não tem que banquinho. Tudo equipamento no jeito aí. Agora é só pescar. Gente, vamos fazer uma pescaria caprichada aqui no Daiquai. Corguinho dos Piau. Bacu, douradinho, tubarana. Vamos ver o que nós pega pra vocês. Um lugar massa desse pra vocês, ó. Ó. Lugar abençoado. Lugar chique, abençoado, que nem diz o Raul. Deus abençoe cada um de nós aí. Deus nos guarde, Deus nos proteja. E que o Espírito Santo também nos conceder um dia abençoado. E reflete bênção, valeu? Deus abençoe vocês. Bora atrás dos peixes aí. Deus no comando. Amém. Aí, pessoal. Pingou na água. Tambiuzinho. Tambiuzinho é bom pra dourado, né? Você não, vai ver. Vou tá pegando um douradinho com ele depois. Olha aí, gente. Olha o tamanho desse, olha. Olha o tamanho desse tambiú, cara. Meu pai do céu. Vou mostrar pra vocês o tamanho. Olha o tamanho do... Olha o tamanho do garoto, olha. Esse é no tambiú grande. Mas bruto o tambiú, olha. Mas grande. Grande, grande, grande. Olha. Olha aí, Raul, o tamanho da criança, ó, tambiuzão. Esse é bitela, hein? Vou cavar, ó. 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 Aí. Mais um. Só. Só colocar, ó. Humilhando. Aqui é o lugar. Olha o pocinho top, dá uma olhada, ó. Aqui sai, hein? Ó, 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 olha lá. Ó o pior, olha a vara. Ó, ó, olha lá. Ô, bicha bonita. Aí, vou mostrar pra vocês. Aí, ó. Olha aí, piauzão bonito, ó. Primeiro, gente, ó. Pocinho top, ó. O Raul tá ali embaixo. Olha aí o piauzão. Vou pegar mais aí, né? Vou pegar mais. Deixar um poção aqui na frente, ó. Atravessar a mata. Se o cara cair, já se refresca, né, Raul? Aqui é feio. Eu trouxe o papo pra sofrer, né, Raul? Tem que sofrer um pouco, né, Raul? Todo sofrimento tem sua recompensa, né? É. Quem sabe que sai um bruto aí, né? Espera, passa aqui. A tabarana. É. Um dourado. Piauzão. Piau. É, ué. Até agora não tem nenhum na Bahia. Tá, hoje tá meio que frio por enquanto, né? Mas pega, vamos descer aqui que vamos achar um poço bom aqui que não pegamos um atrás do outro. E aí, pessoal, ó. Dois? É. Olha lá, Raul pegou um, ó. Tambiú, ó, a vermelha. Será que é bonito o bicho, Raul? Esse é top, hein? Ó, só grande, hein? Dublê. Dublê de tambiú. Parece até a barana. É, só ver barulho, né? Tá bem velhinho. Tá bem velhinho, deixa eu pegar na mão, pessoal. Aí, misturou os dois. Aí, gente, ó. Ó que bicho bonito, ó. Peraí, deixa eu virar aqui. Aí, ó. Ó que bichinho bonito, ó. Bonito demais, né? Top demais. Pega mais. Agora eu não consigo só pegar peixe. Agora terceiro?
Agora você tá contando, bicho. Tô. Você tá contando. Contando me deu pra fazer deboche no final mesmo. Já eu mesmo, hein? Ó, o terceiro, eu peguei o quê? Uns 4? Não. Você pegou um só, que eu vi. Peguei uns 10 já. Aí tem muito, hein? Tem demais aqui. Tem lambari. Tá até faltando os pial pra poder ficar mais bonitinho. Só um, deu o ar da graça. Você pega aqui no pial. Bom, agora puxando. Aqui. Ó, pialzinho, será? Aqui. Puxa, gente. Olha lá, tambiozão. É? É muito bonito. Bonito, esse rabo dele é bonito demais. Né? É. Você tem tanta linha. Isso aí, agora aí só vários glebês pra tirar. Só vários glebês. Só toco. Aí, glebeiros. Que posto top, ó. Ó, ó, ó. Uma boa. Pegou, esse era bom, hein? Mas o Raul pegou. Esse era bom, hein? Olha o tamanho do bruto. 2 é quilos? Que nem o Lelé. Não, você dá uns 2 quilos, 2 quilos aí. Filha, velho. Aquilo lá é meio que ninguém não sente. Ó, gente, que lugar massa. O Raulzão só do lambari. Sai do cano você, né? É, ué. Ai, perdeu. Perdi o playboyzinho. Pega ele aqui. Olha aí, pra baixo, ó. Água. Aqui ninguém sobe. Ali o barracão, ó. Tem que subir por aqui, ó. Aqui o sistema é bruto. Isso é grande, isso é grande. Olha, eita, é bruto, hein? Segura. Rapaz, olha mais aqui. Esse aí é bruto, ó. Isso é grande. Esse aí é bruto, ó. 2 quilos. Dá uns 2 quilos e meio, mais ou menos. 3 quilos, 4 quilos, 5 quilos. Aí dá, aí pesa. Gente, dentro da água, procurando poço. Eita, água fria! Olha o Raul lá. Aí, ó, tem aqui. Que é só o Elitão que faz vida dentro da água. Aí, tá vendo? Aí. Nós aqui, ó. Os glebeiros tá fazendo eu sofrer aqui, bicho. Vai sofrer, andar 10 km de a pé. Tá fazendo. Raul! Raul, acho que isso aqui é o maior poço que nós já viu aqui nesse Guirai. Nesse Guirai, nesse Daiquai. Ali é poço, olha lá. Olha aquela curvona. Como é que nós vai lá? Que aqui deve ser fundo, né? Como é que nós vai lá agora? Olha, gente, um poção ali. Uma curvona, mas poço mesmo lá atrás, ó. O detalhe lá. Catou? Aí é mentira um negócio desse. Pelo rabo. Ah, que não. Que esse aqui valeu 3 pontos. Essa foi cagada mesmo, hein? Olha. Mas que cagada. Pegar o lambari pelo rabo. Aí é muita cagada pra pessoa só, é? Que não, Rafael, que não. Isso é uma cagada histórica. Olha. Pula o rabo, rapaz. É, tá largo mesmo, hein? Cagada da bexiga. Ó, puxando. E agora, pra poder tirar, hein? E agora? Ai, caramba! Ui! Sai daí, bicho! Tem que torar isso aqui, ó! Tem que torar! Ah, pô, tá bom isso aí! Peraí, vem cá! Não, vai quebrar, ele tá no capim! Pera aí, é a vara que tá enroscada aqui! Ele tá no capim! Tá? Tá no capim! Ah, filha da égua, saiu! Olha lá o tamanho do pião! Aí! Ah, aí sim, achou o lugar dele! Aí, ó! Bichão! Aí, a vara, bicho! Ó, a varinha! Cansou, garotinho? Aí, ó. Olha o tamanho do pial, cara. Pial três pintas. Aí. Ah. O bicho eu puxou pra dentro do mato, rapaz. Nem milhou eu, cara. Não deu. Vai se humilhar muito não, né, Raul? Aí, ó. Apareceu de novo, ó. Outro. O tamanho do bicho. Aí. Rapaz, tô com vergonha, hein? Você que é com vergonha, não? Tô com vergonha. Aí, ó. Vou pegar outro. Meu ataca. Melhor. Vou pegar outro pra ficar melhor ainda. Já, esse aí tá, ó. Você comeu porque tá doente. Tá doente. E o outro? E o outro? Rapaz, eu peguei um pialzinho, cara. Não, eu peguei dois, ó. Pra poder distrair, eu pegar outro. Esse pial é bom, hein? É bonitinho. Acabou minhoca? Cambara de abençoado. Deu lambari, deu pial, dá o frito garantido.
Aí o Raulzão tentou perder um peixão aí, né, Raul? Perdi, é bruto, hein, menino? Deixou a carretilha armada. Veio, viu? O sininho tava tudo no meio do mato ali, ó. A linha lá no meio, no meio das gaias. Perdeu um bicho bruto aqui. Se era um dourado, se era uma tubarana, né? Vai saber. É isso aí, gente. O vídeo foi esse aí. Uma pecinha caipira pra vocês. Vocês que gostam. Varinha de bambu, arrancada na hora. Pialzinho. É, lambarizinho. Isso aí. Outro dia não. Fazer uns vídeos melhor aí. Tentar vir aqui de novo. E o link do canal do Raul tá aí, ó. Dá uma força pra ele aí. Rumo a 30 mil agora, né, Raul? Rumo a 30 mil. Quer que eu mude o tiroso. E Deus no comando aí. Ajuda ele aí. Deus abençoe cada um de nós. Se Deus quiser, a próxima pescaria vai ser melhor do que essa. Valeu! Até o próximo vídeo. Tambada de pescador mentiroso.